Mucho. Da testa, mano. E sobe um aí pra cima aí, ó. Ó, oh, gente. Você que tá em pé aí, ó, aquele canto lá. Tá. Pode ir. Tô vendo a caixa d'água, mas não tô vendo ninguém. Tá. Richard, ganha a tua aí que tá calando aí. Tô vendo. Ah, não, é verde, é nóis. Tem um verde lá do outro lado do corredor. No fundão do prédio. Não, nossa, não tá mais lá, não tem mais lá não. Bora, gente. Cuidado com a janela, hein. Thank you.
Tem que ficar nas janelas, viu? Janelas e quatro. Prédio do meio, prédio do meio. Tem o prédio do meio também, rapaziada. Aqui tem dois, ó. Pra frente. Curto. Mas vamos. Já viu no corredor, hein? Ó, aqui no corredor, vem, vem aqui. Gabriel tá aí. Calma, não vai só pra mim, calma. Deixa ele botar a cara. Gabriel? Vai, Gabriel, vai, Gabriel, vai, Gabriel. Não, relaxa, relaxa. Não deixa ele ganhar a posição, não. Dá-lhe. Dá-lhe que ele tá dando em mim. Dá-lhe que ele tá dando em mim. Vai, Gabriel, na porta da frente, Gabriel! Gabriel, na outra porta, ó! Trocando, trocando, sobe o Gabriel aí! Gabriel, trocando! Pega, mano, tá aqui com a do fundo. Tem um. Lá atrás tem um. Pega o da frente que eu tô. Beleza. Vem encontrar. Ah, já era. O da frente já foi, Gabriel. Tem um outro, hein, Gabriel? Tem um outro. Gabriel, tem um aí na frente. Isso, isso. Cobre ele, cobre ele. Vai ficar aí? Estou indo pro corredor. Morto! Morto!